Vai, tá gravando aí! Vai logo! Fica muito perto, senão você aceita. Vai! Ai, coitado! Vai, Ju, vai, Ju! Não, ai, meu Deus! Ai, queimou o fiofó! Ai, meu Deus! Vocês são doidos! Ai, que maluco! Quem foi que pulou? Quem foi que pulou? Cadê o meu receito? Quem foi que pulou? O Ju pulou, Hilário. Vocês são loucos. Vai! Você pulou, né? Pulei. Como foi a sensação? Ah, tipo, dei uma queimadinha no fiofó, mas suave. Quem foi outro que pulou? Eu pulei. Vai! Como foi a sensação? Tipo no inferno. Você também? Vai! Se queimei muito. Eu me queimei muito. Cabeça queimei. Pô, na hora queimou. Olha lá, Davi, você pular, pular, vai, Davi. Se o Davi pular, ele cai na fogueira! Não, Davi, pelo amor de Deus, não faz isso! Não, não faz isso! De novo. Não, não, ai, meu Deus! Ai! Aqui é vermelha! Vamos! Ô, Edson, Ju, Você dá mortadela? eu dou R$1 pra você. Você vem aqui assim, ó. A vida dele não vale R$1. 50 centavos. Dá um mortal lá, vamos lá. Não, não faz isso, pelo amor de Deus. Tá quente. Tá quente. Sério, coitado! Pô, tá quente. Vai, quem pula? Vai. Eu já falei do ano que você quer. Não, meu Deus! Vai, logo. Ele é o único. Ai, meu Deus! Ô, Davi, você não vai pular, né? Eu pulei, ó. Aquela ali, ó, de rosa ali, ó, falou que você amarelo. Tem vídeo gravado aí, tem prova? Não tá em vídeo, levantar pra cima, caneta. Põe no Orkut depois. Tá bom. Vai. Eu vou de novo. Peraí! Peraí, Gil, peraí. Ó, Cancelo, eu vou ficar lá. Não, ó, Cancelo, ó, eu vou ficar lá. Você pula por cima de mim, pula por cima do bagulho. Não dá. Não, não, não. Espera que eu tô me preparando. Pera aí, deixa eu ligar pro bombeiro. Nossa, hein? Você é foda. Eu pulo aqui lá. Não, olha o que eu faço, vou nesse mundo. Cara, eu devia ganhar, mano. Olha a lua! A lua tá parecendo um pedaço de maçã. Vai lá. Pedaço de maçã é vermelho. Oi, Carol. Tudo. Imaginem quando eu vou pular, o pai da Michelle coloca o pau. Me fura e eu caio lá. Nossa. Nada. Ai, meu Deus. Aí todo mundo faz uma festa. Conseguimos a galinha. Agora pula, agora calcula o aumentou ali. É, agora, nossa. Empurra a madeira. Pera aí, vai aumentar o fogo. Joga a madeira. Aí você pula. Ai, não, gente, é muito perigoso. Queimou já. Joga o marquinho, aumenta rápido. Eu vou pular. Não, ai, gente, não. É muito... Tem gasolina, joga ali, ó. Eu vou pular. Tá gravando? Tá. Pula. É dois. Ai, meu Deus, é muito perigoso. Eu vou entrar pro Guilherme. Pulei 2 vezes e meia. Pula lá, então. Vai lá, Ju. Pô, tá maior, né? Ó, os caras deixam um pau ali, ó. Vai. Fala um oizinho aí, Davi. Oi? Para, Davi. Fala que você é uma Bianca, vai mandar a declaração pra ela. Não. Fala, Bianca, te amo. Bianca, eu te amo. Ai, não, filha da puta. Desculpa. Tá olhando pra mim, Carol. Bate 3 vezes na boca.